thank you foi um sonho há muito tempo acalentado de um homem poder viver num ambiente iluminado. E esse sonho foi motivo de múltiplas experiências de um americano notável chamado Thomas Alva Edison. Até que em 1828 ele conseguiu pela primeira vez a lâmpada elétrica de filamento. Mas a lâmpada tinha um filamento de carvão. Não é difícil imaginar-se a sua pequena durabilidade. A partir do momento em que a criatura humana conseguiu esse feito a partir de Thomas Alva Edison, tudo se modificou na sociedade. 50 anos depois, Joseph Swan patenteia a lâmpada incandescente. E essa lâmpada incandescente passou a ser industrializada e mandada para todas as partes do mundo, e a surgirem fábricas em todas as partes do mundo, e com isto o mundo se transformou. É inconcebível hoje para a nossa mentalidade um mundo sem luz elétrica. Ficamos a pensar no que seria uma casa iluminada por tochas, por candelabros, por velas. Hoje vemos nisso um toque romântico, um jantar à luz de velas. Mas viver uma vida inteira tendo que ler, que fazer os serviços domésticos, que tratar de doentes, que costurar, utilizando-se de velas, de tochas, de lampiões, de lamparinas, inconcebível. Neste mundo de hoje, na era da informática, quando se apertam botões e se acendem cidades inteiras, imaginemos o início do século XIX, quando surgiu a grande invenção de Thomas Edison. Quando pensamos na luz elétrica e ficamos tentando imaginar o que ela representou para o progresso do mundo, Sentimos no fundo da alma uma grandíssima emoção. Aquele homem que pensava que podia conseguir o que veio por fim a lograr realizou quase um milhar de experiências. Amigos seus tentavam dissuadi-lo. Edson, desista. Afinal de contas, você já fez quase 800 experiências e todas redundaram em erro. Mas Edson Pertinaz afirmava: pois agora que eu já sei as quase 800 formas que não dão certo, eu devo estar mais próximo do meu objetivo. E estava certo, Thomas Edison. Porque logo, logo a seguir, ele viria então a encandecer um pequeno troço de carvão. Há invenções no mundo que são incontestavelmente divinas. E quando falamos dessa possibilidade de iluminar, de fazer luz a lâmpada elétrica situa-se nesse patamar de uma invenção divina. A natureza nos fala da importância da luz, porque nos deu ao longo do dia o brilho solar. Quando nós estamos vivendo sob o brilho do sol, complicado pensar na noite escura. Quando estamos refletindo sobre a noite escura, temos a oportunidade de pensar no brilho do luar e nos beijos cintilantes das estrelas. A natureza divina nos fala sempre da luz. O mundo, diz o Velho Testamento, logo no primeiro versículo. Do primeiro capítulo do Gênesis. Era tudo treva. No princípio, eram as trevas. E o Espírito do Senhor flutuava sobre a face do abismo. Depois dessa narrativa, o biblista colocou a seguir. E o Senhor. Fez a luz, faça-se a luz, fiat lux, e a luz se fez. A luz, então, é a grande mensagem do Criador diante das trevas que ainda obnubilam a vida humana. Quando mais tarde, no texto do Novo Testamento, tivemos a figura emblemática de Jesus de Nazaré, ele se dirige aos discípulos e à multidão que o cercava e afirma sem rebuços: Eu sou a luz do mundo. Aquele que andar em mim jamais conhecerá as trevas quando jesus cristo estabelece que ele era a luz do mundo não podemos e não devemos cogitar de que ele fosse uma luz física ele falava de uma luz mental de uma claridade espiritual de algo que ele viera trazer ao mundo para retirar-nos das nossas sombras sombras de ignorância noites de maldade escuridão dos tormentos então ele viera como um astro do dia uma estrela de primeira magnitude com essa coragem de dizer em pleno período das sombras eu sou a luz do mundo. Mas o homem de Nazaré não se deteve a dizer para nós que ele era a luz do mundo, mas propôs que nós também trabalhássemos por desenvolver a nossa própria claridade. Brilhe a vossa luz. Ora, se não estamos tratando de escuridão física, Estamos tratando dessa escuridão espiritual, essas sombras da ignorância que tomam conta de nós e faz com que expressemos um temperamento rebelde, covarde, traiçoeiro. Jesus propõe que façamos brilhar a nossa própria luz, porque nós somos todos lucigênitos, Fomos criados, fomos gerados pela luz de Deus, lucigênitos, gerados pela luz. E a partir dessa concepção, nós todos temos o dever de trabalhar o quanto nos seja possível para sairmos das trevas do não saber, do não sentir, do não amar, do não viver. Todas as vezes que imaginamos o nosso brilho pessoal, a nossa luz interior, compreendemos ou julgamos compreender o que Jesus Cristo nos quis transmitir ao nos incentivar para que deixássemos ou para que fizéssemos brilhar a nossa própria luz. Em outro momento, nos textos de Mateus. Asevera ao celeste amigo. Quando os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Os nossos olhos bons não são os olhos da face, é a nossa maneira de ver as coisas, nossa visão de mundo, nosso olhar sobre as pessoas, na medida em que formos misericordiosos. Atenciosos, fraternos para com os outros e seus problemas, é natural que estaremos evoluindo, crescendo na direção do Altíssimo. Todo o nosso ser espiritual, nosso corpo espiritual, nosso corpo astral brilhará. Todo o teu corpo terá luz. Mas quando refletimos bastante, sobre esses ensinamentos do homem de Nazaré. Eu sou a luz do mundo. Brilha a vossa luz. Quando os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Não podemos esquecer de outra figura grandiosa na história do mundo ocidental. A segunda expressão de amor que a terra conheceu depois de Jesus. Francisco Bernardone. Sim, Francisco de Assis, no momento em que desejava apresentar-se ao Senhor como trabalhador legítimo, encorajado pelo ideal, naquela chamada oração simples, o pobrezinho de Assis, o doce cantador de Deus, se expressa dizendo. Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. E entre vários itens, ele diz: onde houver trevas, que eu leve a luz. Todos os grandes gênios espirituais do mundo valorizaram a luz. Não é à toa que o grande Siddhartha Gautama, o grande Buda, é chamado a luz da Ásia. E por isto, quando Jesus afirma ser ele a luz do mundo, ele ultrapassa as dimensões de todas as terras, de todos os seres, e se mostra de fato como a luz, modelo e guia para todos nós.